pessoal, tudo bem? Vou falar para vocês sobre a diversidade de espécies arbóreas em relação à identidade das espécies de árvores, as forças de estruturação das teias alimentares florestais indicados pelos nematóides presentes no solo. Meu nome é Nicolas Gomes, sou acadêmico do curso de Bacharelado em Agronomia e estou cursando a disciplina de Microbiologia Agrícola no Instituto Federal Goiano, campus do Urutaí. Essa aqui é a capa original do trabalho na revista em que ele foi publicado no ano de 2013. Bom, aqui temos o roteiro de apresentação, que é composto por introdução, que tem como subtítulo objetivo, metodologia, resultados e discussões, conclusões e referências bibliográficas. O artigo começa falando que a relação entre biodiversidade e funcionamento dos ecossistemas tem sido investigada principalmente considerando a parte aérea das plantas. No entanto, os sistemas de parte aérea e subterrânea são intimamente ligados e que para um bom ecossistema em equilíbrio é necessário atenção em ambas as partes da planta, tanto a parte aérea como a parte que fica sob o solo. Novos sistemas criados com utilização de pastagens foram estudados mostrando os efeitos significativos da biodiversidade sobre a fauna de decompositores. Dentre esses sistemas, podemos dar como exemplo o sistema ILPF, que é a integração entre lavoura, pecuária e floresta, que é muito aplicado em grandes fazendas no Brasil. No entanto, pastagens compreendem espécies de plantas de vida curta, portanto, resultados não são susceptíveis de ser conferíveis para sistemas florestais. Ou seja, para uma resposta melhor e duradoura em sistemas florestais, pode ser mais interessante a utilização de espécies de ciclo mais longos que as pastagens utilizadas. Já temos trabalhos que demonstram que um aumento nas espécies de árvores promove a diversidade nas funções no ecossistema, como a função de mineralização e decomposição dos restos vegetais, dando sequência, sim, ao ciclo de nutrientes na natureza. Bom, agora sabemos basicamente um pouco tanto sobre a identidade de espécies como a diversidade dessas espécies. Temos como objetivo deste trabalho avaliar a diversidade de espécies arbóreas versus identidade das espécies de árvores, as forças de estruturação das teias alimentares florestais indicados pelos nematóides no solo. E como foi realizado este trabalho? Bom, podemos dividir ele basicamente em quatro partes, que são elas: a descrição, escolha do local, a amostragem de nematóides, a amostragem da serrapilheira e das raízes finas e, por fim, a análise estatística. Essas análises estatísticas foram realizadas com o auxílio do software Estatística 7.0 para o Windows. Bem, agora sobre a descrição do local, a área utilizada foi o Parque Nacional de Rhenish, localizado na Alemanha. Ao analisar a área, foi notado a predominância de três espécies arbóreas, a faia europeia, o freixe e algumas espécies da mesma família da lima. Aqui temos as imagens dessas três espécies predominantes, onde a primeira é a faia europeia, a segunda é o freixo e, por último, uma árvore da família da lima. Na segunda etapa, foi feita a coleta dos nematóides para avaliação. Essa coleta ocorreu no mês de maio de 2008, onde três amostras do solo, incluindo a camada da serrapilheira, com 2,5 cm, foram coletadas em cada aglomerado. As amostras foram recolhidas 50 cm de distância do centro do cluster para as três árvores de fragmentação.
Na amostragem da serrapilheira e das raízes finas, temos um esquema de onde foi coletado as amostras. Partindo do ponto central, foi feita a amostragem ao seu redor. Ou seja, os locais de onde as amostras foram retiradas é onde estão esses círculos cinzas na extremidade da ilustração. Esse gráfico demonstrado diz respeito ao agrupamento do número de árvores por espécie nematóides. O gráfico quer se referir onde pode ser encontrado mais nematóides. Pode-se observar tratamentos locais próximos às plantas que abrigam um maior número de nematóides. Pode ser observado também o desvio padrão para cada um dos nichos demonstrados no gráfico. Foi observado que nos nichos de bacteriófagos e dos que se alimentam de plantas, demonstrou uma maior quantidade de nematóides por gramas de solo aos demais nichos. O gráfico teve o objetivo de mostrar que em cada um dos organismos descritos tem uma porção de nematóides, ou seja, tem uma porção que é só areia, outra só argila, silt, raízes mortas e uma só minhocas. Essa tabela diz respeito ao total de nematóides do solo e está sendo descrito nessa tabela que não houve diferença significativa em relação às porções das amostras coletadas na árvore. Nessa tabela, podemos observar que a densidade de fungos está negativamente correlacionada com a densidade de lipdochite e tilenchite. Com o aumento de cinzas e biomassa das raízes finas, foram associados com o aumento da densidade de nematóides que se alimentam de bactérias. Depois de analisarmos os dados e as tabelas, podemos concluir que a identidade das espécies de árvores é mais importante que a diversidade de espécies de árvores em comunidades nematóides. Podemos dizer também que essa serrapilheira e as raízes finas influenciaram bastante na comunidade nematóide. Bem, pessoal, essas são as referências utilizadas pelo autor do trabalho. Espero que a apresentação tenha complementado ainda mais o seu conhecimento sobre estudos relacionados com microbiologia. Obrigado.